Aí vem esse rapaz de hoje e diz que o discurso de direitos humanos, de justiça social e disso tudo foi inventado por Karl Marx. Ai, dá vontade de dizer, me tira o tubo, Jesus, me tira o tubo, porque é muita, muita, muita ignorância. É muita loucura. Marx não inventou nada. No que ele disse de melhorzinho, e olha, eu li O Capital, eu li todos os melhores textos sobre Marx, sobre a história dele, o entorno dele, e os amigos dele, e todo mundo. Eu fiquei alguns anos lendo, e tanto mais eu lia, mais certo eu estava de que aquele não era o caminho, nunca foi. Eu fui um dos maiores combatentes da teologia da libertação nas décadas de 70 e 80. Com lucidez. Em nome do Novo Testamento. Eu, Caio Fábio de Araújo Filho, quem estava vivo lembra. Essa missão na íntegra que tem aí não tem nada a ver com a missão integral da igreja, que foi uma coisa criada pelo Billy Graham nos eventos que patrocinou. E do Concílio de Lausanne, 1974. Então não confundam missão integral da igreja, Billy Graham, John Stott, Leighton Ford, e tudo isso para cá com missão na íntegra, que é uma coisa alinhada com a ideologia do PT. Não tem nada a ver, é só ignorância mesmo. Mistura uma coisa com a outra. Não estava lá, não viu, não sabe. E fala bobagem assim. Ai, minha gente, olha, se eu pegasse o áudio que eu ouvi, fosse ouvindo, parando e mostrando, não sobrava pedra sobre pedra, tamanha ignorância. O indivíduo diz coisas razoáveis a partir de pressupostos equivocados que vão dar em conclusões totalmente torpes. O desenvolvimento é só para agradar o coração cristão que quer ouvir aquelas coisas. Porque as famílias de vocês estão todas estragadas, estragadas. O que é valorizar a família? Valorizar a família é amar os filhos, é honrar os pais. Isso é uma igreja fundada no sentimento de família. Não é se o teu filho é heterossexual, homossexual, ou a tua filha, ou isto ou aquilo. É amar, amar. Amar até o filho que te persegue, até o filho que não te quer bem, até. Quanto mais o filho, o homossexual, eu vou o quê? Se eu sou chamado por Jesus a amar quem me odeia, eu não vou amar o meu filho porque ele é gay? O que é valores da família? Valores da família é honrar pai e mãe e pai e mãe amarem os filhos e ensinarem os filhos a serem gente. Gente de Deus. Gente compassiva, gente justa, gente digna. Isso que são os valores da família. O que é que são os valores da família? É claro que quando você tem esses valores, você não concorda com um monte de outras coisas. Eu, por exemplo, sou completamente contrário a essa invasão do Estado, tentando ideologizar as escolas e universidades. Eu sou contra, veementemente contra. Ali não é lugar e tribuna de discurso. Professor que quer se colocar do ponto de vista ideológico, entre num partido e procure a sua turma. Não é a escola que as pessoas pagam para ele ir lá, em nome de já estar aparelhado e ideologizado, vender a ideologia dele, seja ela de que natureza seja, e seja ele quem for. Eu sou contra. Sou a favor de que a gente legalize, por exemplo, o aborto no Brasil. Eu passei a minha vida adotando, minha gente, adotando. Eu aborreço o aborto. Nunca ninguém fez aborto perto de mim. Nunca. Nunca. Nem verá. E nem verá.
Agora, isso tem a ver comigo, com a minha casa, com os meus filhos. Tem a ver com os meus netos. Tem a ver. Isso é cuidar dos valores da família. Agora, se porventura a maior parte da sociedade brasileira pensar diferente, eu lhes digo: a minha casa não será amaldiçoada por isto. Eu vivi para promover a vida e viverei para promover a vida e amparar a vida humana. Essa é a minha resposta a qualquer que seja a forma de aborto, ou descriminalizado, ou legalizado, ou criminalizado. A minha resposta não muda. Eu não aborto, não abortarei. Ao meu lado, ninguém nunca abortou. Eu sempre incluí a todos e ajudei a todos os que estavam com a tentação de abortar. Ninguém nunca abortou. Já convenci pessoas a terem os filhos e entregarem para a adoção. Às pencas eu já fiz isso. O que é que é? Sem favor dos valores da família. Os valores da família se baseiam nisso, em respeito, em honra de uns para com os outros, em reconciliação, em perdão, em ajuda mútua, em solidariedade. Esses são os valores da família.